Fala galera, o Andy aqui para mais um vídeo e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Dessa vez estamos trazendo para vocês mais um vídeo super boladaço e super insano para vocês, cara. Hoje eu vou estar trazendo para vocês 20 addons para o seu Minecraft Bedrock, cara. Seja ele no Android, seja ele em qualquer outra plataforma que você jogue que seja Bedrock, cara. Mano, desde já peço pra vocês, deixa o like e se inscreve no canal, porque, mano, deu muito, mas muito trabalho pra mim fazer esta série de vídeos, cara. Pra vocês terem noção, demorou mais de um mês pra mim fazer esse vídeo. Então, por favor, recompensa a gente com seu like, com seu apoio. Eu sempre tô tentando trazer algo novo pra vocês, então, por favor, ajuda a gente, cara. Já batemos 80 mil inscritos, então agradeço de coração a você que se inscreveu e batemos 80 mil inscritos. Agradeço também ao Ponteiro, velho, que ele divulgou a gente aí, deu uma ajuda pra gente na sua aba comunidade. Então, ó, um beijo pra tu, Ponteiro, é nóis, meu querido. E bem, bora parar de enrolação e bora que bora aqui pro vídeo. Bem, neste vídeo você vai encontrar os melhores addons para você jogar com seus amigos ou apenas você que curte jogar no mundo survival sozinho com mais desafios. Mas acho que eu tô falando demais, é verdade? Então vamos logo pra nossa lista de 20 addons para o seu MCP. Por favor, novamente, deixa o seu like, se inscreva no canal e compartilhe e envie para os seus amigos. E é isso aí, cara. Vamos continuar com a nossa meta de 100 mil inscritos até julho deste ano. Enfim, vamos que vamos para os addons. Primeiro addon da nossa lista, Hidewolds. Bem, Hidewolds é um addon que transforma completamente o mundo do Minecraft em uma dimensão totalmente nova, biomas personalizados, mobs, máquinas, blocos, itens e outros recursos. É um ótimo addon para você que gosta de explorar novas dimensões do Minecraft, enfrentar novos monstros e sobreviver em uma dimensão totalmente inexplorada. Expansive Fantasy. Expansive Fantasy é um incrível addon estilo medieval com dragões, biomas personalizados e perigosos e com certeza bastante chamativos. Ele possui alguns mobs assustadores como orcs, Pegasus, o cavalo voador, um grifo, animal fabuloso com cabeça, bico e asas de águia e corpo de leão, além de muitas ferramentas muito fortes que ajudarão você e seus amigos a enfrentar esses monstros. Enderite Addon. O The End ganhou um visual atualizado. Esse incrível addon transforma a dimensão do fim em uma nova dimensão muito mais bonita, sinistra e chamativa. Adicionando novos mobs, vegetações, estruturas e blocos decorativos, o The End Update se tornou um sonho realizado. Desfrute do novo fim do Minecraft com mais dificuldades e novidades para o seu survival. Aether. A famosa dimensão do céu, muito bem apresentada nos mods do Minecraft Java, cria forma e mergulha de cabeça como addon para a versão Bedrock do jogo. O Aether é uma dimensão alta no céu composta de ilhas flutuantes. Suba por um portal de glowstone e comece uma nova aventura de sobrevivência repleta de novos minérios, criaturas místicas e masmorras perigosas. No momento que estou gravando, esse addon ainda está em fase beta, então se por algum momento você testar e ele estiver bugado, em breve ele será atualizado. Serp Pocket Rock. Baseado num famoso mod do Pixelmon do Minecraft Java, o Serp Pocket Rock possui boas mecânicas de combate, mecânicas de captura de pokémons com plantações de apricórnios, doces raros, pedras evolutivas e muito mais. Esse com certeza é o addon completo de pokémon que você estava procurando. Avaritia.
O famoso mod com itens mais fortes e roubados de todo Minecraft, com apenas um balança de espada, você derrota qualquer mob. Seja ele um simples zumbi ou os famosos bosses, como Ender Dragon e Wither Boss. A armadura é sem dúvida a mais forte de todos os mods. Aquela armadura que não te deixa morrer de jeito nenhum. Alô, mano Davizinho, acho melhor começar a usar esse mod, hein? Tinkering Construct. Mais um famoso mod do Minecraft Java que chega até as nossas mãos do Minecraft Bedrock. Basicamente, o Tinkerer's Construct é um excelente addon para customização de ferramentas e avanço no estilo RPG. Aprendemos sobre as ferramentas iniciais, assim como as diferentes mesas de trabalho. Com isso, podemos construir ferramentas customizadas e melhoradas para facilitar sua vida dentro do Minecraft. Com certeza, esse addon tinha que estar nessa lista. Furniture and Decoration Addon. Considerado por muitos jogadores como o melhor addon de móveis para o seu MCPE, o Furniture Addon adiciona novos móveis e decorações ao seu Minecraft. Ele funciona para decorar sua casa, todos os móveis são blocos com modelos em 3D e podem ser fabricados no modo sobrevivência, facilitando assim as nossas vidas e dando uma pegada de vida real para o nosso famoso jogo quadrado. Vingadores. Se você tem vontade de se transformar em algum personagem dos Vingadores, esse addon é para você. Adicionando o famoso Homem de Ferro, Capitão América, Thor, Hulk e dentre outros, esse addon se torna ótimo para jogar com seus amigos e salvar o mundo dos vilões. Ou melhor, salvar os villages dos pillages. Addon Ney. Ney Addon é um addon baseado no mod Not Enote Itens, feito por Bidel. Fornece uma interface simples para administrar mais facilmente a jogabilidade do jogo. Veja o craft dos itens que você precisa com mais facilidade e precisão, deixando tudo e todos os crafts mais fáceis de se fazer. Project E EMC. Aquele famoso mod da EMC que todos nós amamos já chegou para o Minecraft Bedrock. Com ele você pode testar tendo novos minérios, assim como novas ferramentas e armaduras muito eficientes para o seu Minecraft. Como não poderia faltar, ele adiciona a Transmutation Table, que facilita tudo para você sem contar todo o sistema de EMC que deixa tudo mais divertido. Addon Industrial Craft. Esse addon industrial, muito legal, baseado em máquinas super boladonas para o seu mundo, facilita várias tarefas que demorariam muito tempo para serem realizadas. E o melhor de tudo, você pode fazer tudo automático com essas máquinas super produtivas. Acho que todos nós conhecemos ou já ouvimos falar sobre Industrial Craft. Por sua automatização das tarefas, ele continua sendo um dos melhores addons para o MCP. New Animation. Esse incrível addon traz novas animações para o seu personagem dentro do Minecraft, deixando os movimentos mais realistas e fluidos, fazendo você se divertir com vários movimentos e animações diferenciadas. Addon de Conquistas. Muitos de vocês curtiram esse addon e eu não poderia deixar de mostrá-lo novamente. Ele adiciona as conquistas dentro do mundo no Minecraft, deixando igual ao Minecraft Java. Isso é sensacional, pois nos mostra o quanto os addons estão evoluídos em comparação com os primeiros addons mostrados na Minecon de 2018. Addon de Naruto.
Entrando dentro do mundo dos animes, esse Ado de Naruto é um dos melhores que já joguei. Ele adiciona quase todos os Mangekyou e Sharingans, além de outros doujutsus mostrados com o decorrer do anime. Ele possui Susanos, Bijuts e até o Jutsu Sexy, cara. Com certeza, esse Ado tinha que estar nessa lista. Caixa de Pandora. Esse Ado é o mais louco que eu já joguei. Trazido da mitologia grega, a Caixa de Pandora no Minecraft traz muitas surpresas boas, ruins e péssimas. Você pode ganhar um tipo de casa de diamante ou enfrentar um Ender Dragon no lugar onde você estiver. É um super Ado que vale muito a pena você conferir. Reino dos Dragões. Baseado no famoso mod Ice and Fire, o addon chamado de Reino dos Dragões traz uma pegada muito legal para o MCPE, adicionando ninhos de dragões de fogo e de gelo juntamente com suas variantes de cores que deixa tudo mais divertido. Esse addon é a base de nossa série Reino dos Dragões aqui do canal. Com toda certeza, esse addon vai te deixar muito animado para enfrentar dragões no Minecraft. Zafiro Addon. O Zafiro Addon é um dos meus addons favoritos para o jogo por ser completo em todos os aspectos. Ele traz novos biomas, novos mobs, além de bosses para deixar tudo mais difícil. Mas para ajudar seus queridos jogadores, o Zafiro traz novos minérios bastante fortes para derrotar todos os mobs e bosses. Com certeza você tem que baixar esse addon e se divertir com seus amigos. Terracota Expansion. Um novo addon que foca em trazer para o seu jogo novos biomas, mobs e adição de ambiente, enquanto tenta manter o equilíbrio entre todos os aspectos do jogo. Reúna seus amigos e recursos e viaje para novos biomas, alimente alguns novos animais e brinque com eles. Com certeza, uma boa viagem para conhecer novos lugares irá ser muito divertido. Xenos Reliquary Addon. O famoso mod baseado na magia chega ao Minecraft Bedrock. Ele adiciona itens mágicos ao jogo, como mantos de invisibilidade e pistolas. Muitas mecânicas sobrenaturais foram criadas com esse mod, como teletransporte e invisibilidade. Ele foi descrito como um mod que tem ganhos mágicos. O mod é focado em adicionar itens humildes e utilizar no jogo, bem como tornar a si mesmo e outros mods mais agradáveis de serem jogados. Mas é isso, galera. Basicamente, esse é o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Se é a primeira vez que você está aqui no canal, cara, se inscreve e ativa o sininho, porque semana que vem tem mais vídeos de top addons aqui pro Minecraft, cara. E não vai ser só 20 addons, velho. Fiquem ligados que próxima semana promete pra vocês. Então não percam próxima semana. Se por um acaso esse vídeo bater muito like mesmo, eu vou estar postando segunda-feira, cara. Quero deixar esse desafio pra vocês. Deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho e compartilha pra todos os seus amigos pra não estar perdendo nenhum vídeo aqui do nosso canal, fechou? É nóis, até o próximo vídeo. Beijão no coração, falou e fui!